Aqui no estado do Maranhão, nós conhecemos essa planta como cabelos crespos. Realmente parece com cabelo crespo. Você olha bem de pertinho. Realmente se parece com cabelo crespo. Mais distante assim, você tem uma ideia de como ela é bonita, de como fica bacana. Ela fica assim e aqui ela desce, ó. Como se realmente fosse o cabelo de uma pessoa. Isso aqui é rosa do deserto. Isso é um pequeno vídeo, mas a gente vai postar vídeo hoje no canal. Apenas mostrando essas curiosidades aqui do jardim. Incrível como ela é. Parece uma trança de cabelo. Mas ali na frente a gente tem alfinete amarelo. Deixa eu puxar o galho pra cá. Tem o alfinete amarelo, tem ele vermelho, tem ele branco. O alfinete, tem de várias cores. Aquela lá eu não sei o nome. Essa aqui é a palmeirinha. Foi colocado fogo aqui nessa área. Daí essas palhas de cima, algumas ficaram escuras devido ao calor do fogo. Hoje manhã de terça-feira, o sol ainda não saiu. Isso aqui é buguivilha. Vai para cima do muro. Essa planta eu não sei o nome no momento. Eu sabia o nome dela, mas no momento eu não sei. Essa plantinha aqui, ela também tem um apelido de cabelo crespo, aqui no estado do Maranhão. Ela é muito parecida com aquela, só que essa a gente percebe mais as folhinhas, são maiores. Você vê aí que dá para perceber mais as folhas. Isso aqui são as famosas jiboias. Essa planta, ela costuma ter essa cor na parte de cima. E do outro lado, ela é uma outra cor. É totalmente diferente da cor na parte de cima. Essa planta é interessante. A gente dá o nome a essa palmeirinha, ela é uma espécie de palmeirinha de rabo de peixe. Eu vou dizer para você porque ela tem esse apelido. Você está vendo na ponta da folha? Se
se assemelha muito com a barbatana de peixe. Ela não tem a ponta da folha dela, não tem ponta, ela é recortada e forma essa espécie de, como se fosse cabelo picotado. Todas as pontinhas ela tem esse formato, daí o apelido de rabo de peixe. Ela não é a palmeira rabo de peixe, aquela palmeira grande. Ela é muito ornamental, costuma-se colocar elas em vasos, em repartições. Você vê que ela tem uma espécie de pelo, se parece com pelo. Uma espécie de pequenos cipós que ela cria, que vão rodeando até embaixo. Veja aqui, ó, essa é maior, dá para você perceber mais como é o final da folha. Daí o apelido rabo de peixe. A impressão que a gente tem é que foi picotado a ponta da folha, mas não foi, ela realmente é dessa forma. Então essa é a famosa palmeira rabo de peixe, que é para vaso. Tem uma palmeira rabo de peixe, ela é bem maior que essa aqui, ela fica bem maior. A ideia aqui, no caso, era criar o que você conhece como pocinho. Pocinho que a gente olha na internet e coloca um pneu, aí vai levantando com tijolo em torno do pneu. Daí desse formato arredondado, com um vaso grande. Aqui, no caso, ele foi feito no pé dessa coluna, bem colado na coluna. Dentro foi colocada essa samambaia, ela é aquela samambaia grande. A folha fica bem grande. E dentro fez uma misturada de plantas. Aqui a gente coloca a casca de coco. E o adubo vai apodrecendo. Ele vai apodrecendo aqui dentro. Dá um clima perfeito para que possam nascer essas aqui. Essas aqui são as jiboias, eu já postei diversas vezes no canal. Então esse pocinho ele serve também para colocar o coco com a casca recortada da forma certa, coco seco ainda com água, porque ele broia. Daqui eu retiro e aí eu planto em um outro local.